atenção, mulherada, futuras cadetes da Academia Militar das Agulhas Negras. Tem novidade no concurso da SpaceX desse ano. Então, fica ligado porque eu vou comentar essa novidade, vou falar aí por que isso aconteceu, quais são as possíveis perspectivas para o futuro, se pode ou não mudar alguma coisa nos próximos anos. Então, fica atenta porque vem muita coisa boa nesse vídeo. Já destrói o like, já se inscreve no canal, não seja bizonha. Afinal de contas, todo santo dia a gente traz conteúdo bizurado aqui para você. Vamos lá? Então, se você vai realizar o concurso da SpaceX, você já leu o edital, lógico, né? Não vai fazer prova sem ler o edital, sem conhecer o concurso. Você viu lá que agora, a partir de 2023, as mulheres, né, que ingressarem já no concurso da SpaceX do próximo ano, elas terão a possibilidade de escolher não somente o serviço de intendência e o quadro de material bélico, mas também a arma de comunicações. Funciona assim, tá? Para você que não entende muito bem como que é lá na SpaceX, lá na MAN, a formação do oficial com material de carreira dura 5 anos. O primeiro ano é na SpaceX e os outros 4 anos é na Academia Militar das Agulhas Negras. Quando você termina o primeiro ano da MAN, ou seja, você fez a SpaceX, você termina o primeiro ano da MAN, você vai poder escolher a sua arma, quadro ou serviço. Quais são elas? Nós temos infantaria, cavalaria, engenharia, artilharia, comunicações, intendência e material bélico. As mulheres, elas só podiam escolher intendência e material bélico. Por que, Thiago? Porque é meio que algo novo, né? As mulheres estarem ingressando aí nas academias de formação de oficiais combatentes de carreira. Então o Exército está analisando, tendo em vista as particularidades da carreira, tendo em vista as atividades que são realizadas na formação e também principalmente depois da formação. Então o Exército está analisando o desempenho das cadetes, o desempenho das oficiais formadas. Então até o ano passado elas só podiam escolher intendência e material bélico. E a grande novidade nesse ano é que já veio previsto no edital do concurso da SpaceX, que as mulheres também poderão escolher a arma de comunicações. Além de intendência e material bélico, as mulheres também poderão escolher a arma de comunicações. Por que que isso aconteceu? Logicamente, na minha visão, isso aconteceu porque o Exército está vendo com bons olhos o desempenho, tanto das mulheres na formação, quanto também o desempenho das mulheres na carreira, né? E também puderam. As mulheres, elas têm capacidade aí de fazer as atividades militares, né? De poder desempenhar suas funções, assim como os homens também podem. Agora, o Exército, ele vai progredindo com cautela. Ele vai abrindo os espaços ali, abrindo as atividades com cautela. Afinal de contas, são atividades, né, que tem aí um cunho, muitas vezes, de grande periculosidade. Né? A gente tem a questão da tropa, né, de lidar com cabos, soldados, lidar com subordinados. Muitas vezes você está ali na linha de frente, onde a mulher não teria uma estrutura para ela poder ter ali um certo conforto, ou uma certa, né, manter uma certa discrição, uma certa cautela ali na sua atividade. O fato é que o Exército, ele está analisando com cuidado e tem visto com bons olhos esse desempenho das mulheres, tanto na formação quanto na carreira, e já abriu essa possibilidade das mulheres poderem escolher a arma de comunicações. E aí muitas mulheres perguntaram para mim o seguinte: isso quer dizer que nos próximos anos as mulheres também poderão escolher outras armas, como infantaria, cavalaria, artilharia? E a gente não tem como saber ainda. Eu acredito que sim, tá? Eu acredito que no médio prazo ali a gente acabe tendo também a abertura de novas possibilidades para as mulheres ali, talvez no primeiro momento ali na artilharia, depois talvez na engenharia, né? E talvez prosseguindo depois para cavalaria, para infantaria, mas eu acredito que no médio prazo ali, 2, 3, 4, 5 anos, eu acredito que existe sim uma grande possibilidade das mulheres também poderem escolher essas outras armas dentro da formação na MAN. Agora, um detalhe que você precisa entender também é o seguinte: a mulher, ela pode ser operacional demais dentro do Exército Brasileiro. Então, por exemplo, durante a formação, a mulher pode fazer todos os estágios, todos os cursos que o cadete do sexo masculino pode fazer também, e durante a carreira também. Então a mulher pode fazer curso básico paraquedista, precursor, comandos, forças especiais, caçador, guerra na selva, ela pode fazer todas essas áreas de especialização, tá bom? Então não existem grandes limitações assim, operacionalmente falando, para a mulher. Novidade legal, né, para mulherada. Eu fico feliz por isso, né? Fico feliz de ver as mulheres cada vez mais conquistando o seu espaço dentro do Exército Brasileiro, dentro das suas armadas. Afinal, até comentei isso numa live que eu fiz lá no nosso perfil, né? Que com o tempo a gente vai ficando mais maduro, a gente vai ficando mais experiente e a gente vai entendendo melhor as coisas, né? A gente vai mudando os nossos conceitos, né? Entendendo melhor de uma forma mais complexa as coisas. Então, se você perguntasse pro cadete Thiago Henrique, se o cadete Thiago Henrique era a favor das mulheres estarem lá na MAN,
com certeza, no auge da minha imaturidade, eu ia falar que não, que a mãe é lugar de homem, que aqui não tem que ter mulher. Mas hoje, né, com muito mais experiência, com muito mais maturidade, eu vejo com bons olhos essa participação das mulheres dentro da Academia Militar das Agulhas Negras, dentro do Exército como um todo, porque isso só tem a engrandecer a instituição, tá bom? E você, o que você achou dessa novidade? Deixa aqui abaixo seu comentário, espero que você tenha gostado desse vídeo e dessa novidade. E lembre-se, foca no papiro, porque você é isso que vai levar você até a sua aprovação. Lembre sempre que o Elite Mil pode te ajudar a conquistar a sua vaga no concurso da SPSEX. Aqui abaixo, na descrição, você tem um link para conhecer lá os nossos cursos, para entender melhor como que a gente vai poder te ajudar a realizar o seu sonho. Beleza? Um grande abraço, fé na missão e até a próxima. Tchau, tchau!